Aqui, eu tipo assim, ontem eu pensei muito na festa. E, tipo assim, eu sinto que... Eu não quero perder esse bonito que a gente tem, esse lado bonito que a gente tem, que é bonito. Tipo, foi genuíno, entendeu? Mas eu queria, tipo, tentar, talvez, lá fora, sabe? Porque aqui eu tô numa pressão de jogo muito grande. E como eu entrei muito bitolada em não fazer casal, todos os dias eu me questiono sobre isso. E eu acho que isso tá interferindo também na minha entrega, na nossa relação, sabe? E aí eu queria tentar não ser um casal aqui dentro. Eu gosto muito de ti, não vou negar. Eu te peço desculpa se fiz alguma coisa que tu não tenha gostado. Vai doer um pouquinho, mas tudo bem. Seguimos, não tem problema. E eu fico... Fica de boa, eu tô de boa. Obrigado por esses momentos que a gente viveu. Ah, não... Me dá um abraço. Ah, um abraço, mas eu não quero... Eu não... Eu gosto muito de ti, boa sorte no jogo, conta comigo. Mas eu não quero também que a gente fique com raiva um do outro, não, viu? Não vou ficar com raiva de ti, eu não sou assim, não vou ficar. Eu só vou ficar estranho, mas... Não quero que você fique estranho. Não, vai ficar estranho, não tem como não ficar estranho. Tem que ver, vai ver com a Bia depois se ela quer dormir contigo lá e... Não, Matheus! Eu não vou seguir dormindo contigo, guria. Vou dormir pra quê? Matheus, eu não quero que você fique com raiva não, de mim, mas não é raiva, Anny, como é que eu vou dormir do lado da pessoa? Eu só... Entendeu? Você não tem que se moldar. Você é bonito de ver você assim. É, mas... Eu também te peço desculpa, porque... Eu me disse que tem como conviver assim. Dividir o mesmo espaço de guardar as roupas ali. Isso é uma coisa de casal, a gente não é um casal. Tá claro isso. Tá? Cada um segue a vida e... Se tu quiser seguir tendo vínculo, eu quero seguir tendo vínculo contigo. Eu também. Só que vai ficar estranho. Isso aí é normal. Não vou ficar muito perto de ti. Tu sabe que eu sou intenso, gosto de ficar fazendo carinho, de ficar abraçando e coisa, e não vou. Mas se a gente seja amigo, vai puxar pra coisas que tu não quer e eu não quero, então. Pega o jogo. Eu só vou entrar lá que eu não vou ficar prolongando. Obrigado. Foi, Matheus. Nada. Foi nada. O que foi? Você já saiu com a Anny? Não, nada, a gente se resolveu, tá tudo certinho. Já? Só vou ficar quietinho, é bom chorar, é bom que a gente... Vou dar pra fora, fique de boa. Não se preocupe que eu não vou morrer, não vou nem nada, eu só tô... Se quiser conversar, você fala comigo, tá? Obrigado mesmo, obrigado. Alegria, você é uma pessoa incrível. Nossa. O mesmo tanto que eu gosto da Anny, eu gosto de você, do fundo do meu coração. Fica também, firme, viu? Tudo de boa, tudo de boa. Se você precisar... Também, de verdade. Tá, obrigado, por você. Eu quero ver meu muito como amigo. Não, tô de boa, daqui a pouco eu tô bem, vou tomar um banho lá daqui a pouco. Se você precisar, Alegria, fica bem. De verdade. Eita! De verdade. Que de boa. Vamos lá aproveitar vocês. Alegria, viu, Alegrete? Tá bom, obrigado. Precisar.